Quem Somos Nós? Apresentação, Wanderly Batista e Vanessa Cavalcante. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda também aqui na programação da Rede Boa Nova de Rádio e da TV Mundo Maior, emissoras da FEAL, Fundação Espírita André Luiz. Este é o programa Quem Somos Nós, trazendo sempre os nossos convidados que compartilham conosco suas histórias, experiências, conquistas e seus desafios também. Na apresentação, eu, Vanessa Cavalcante, junto com a senhora Wanderly Batista. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, graças a Deus. É um prazer renovado estarmos juntas mais uma vez com nossas queridas convidadas. E você, Vanessa, como sempre, vai apresentá-la para nós. É isso mesmo. Vamos começar por ela, que é formada em administração e também coordenadora do voluntariado das Casas André Luiz. É a Rafaela Alves de Lima. Seja bem-vinda, tudo bem? Olá, boa tarde Vanessa, boa tarde Wanderly, tudo bem? Mais uma vez grata pelo convite, pela oportunidade de participar do programa e compartilhar um pouquinho aqui da nossa vivência como coordenadora do voluntariado com vocês, é sempre um prazer. E além da Rafa, a gente tem também uma outra convidada, que é supervisora de vendas e também voluntária em alguns grupos, né? Inclusive nas Casas André Luiz, fundadora do grupo social Angel Black Doações e formada em gestão comercial, também cursando pós em RH, que bacana, né? Angélica Silva, seja bem-vinda, tudo bom? Oi meninas, tudo bem? Muito obrigada pelo convite, eu estou muito feliz. Estar participando aqui hoje, para mim é uma honra, viu? Então, meninas, a gente sempre começa o Quem Sou perguntando para vocês como conheceram a instituição. Eu acho que a Rafaela, como já esteve mais vezes, hoje mais nós vamos direcionar para a Ângel. Como conheceu, quanto tempo você trabalha, é voluntária? Conta um pouquinho da sua história para nós. Oi, gente. Então, conheci as Casas André Luiz em 2015, eu tinha 18 aninhos, né, um amigo meu falou sobre a casa, eu me interessei para poder conhecer, eu não estava passando por um momento muito bom na minha vida, eu estava triste com algumas coisas, e então eu fui lá para conhecer como ia ser e eu me apaixonei de primeira, até hoje é o lugar que eu mais amo, e é o lugar que me fez abrir portas para ser voluntária em outros lugares também, né, então para mim é uma honra participar de lá até hoje. E hoje está aqui representando também o time de voluntário. Para mim, eu fiquei muito feliz quando eu recebi esse convite. Então, para mim, eu não sei nem o que dizer de estar aqui hoje representando as nossas Casas André Luiz. Então, eu estou lá desde os meus 18 anos e pretendo ficar lá o resto da minha vida por lá. Que legal, quer contar um pouquinho, Rafa? As pessoas já te conhecem, mas vai que alguém está assistindo pela primeira vez, né? Então, conta como você conheceu também. Sim, claro, então, eu também entrei na instituição em 2015, hoje já tem 4 anos que eu estou à frente do setor, então desde 2017 eu assumi a coordenação do departamento e tomei essa grande responsabilidade, essa oportunidade para mim de coordenar, né, de estar à frente desse setor que é tão grande, tão importante aqui dentro da instituição, né? Principalmente para os pacientes. Então, é um prazer hoje desenvolver esse trabalho, né? É um trabalho, assim, muito lindo que a gente faz aqui dentro. E eu sou muito grata por estar aqui, por poder fazer parte e principalmente estar à frente desse time, né? Então, já tem 7 anos que eu estou aqui na instituição também. Hoje o tema do nosso programa é a importância da festa junina nas Casas André Luiz. Por isso, a gente já conheceu um pouquinho da história da Angélica e da Rafa, e agora a gente quer entender qual que é o significado da festa junina para os pacientes, se eles conhecem a história da festa, Rafaela. Sim, sim. A festa junina ela já acontece aqui na instituição há mais de 20 anos, né? Então, é uma festa tradicional mesmo e que quando chega mais ou menos no mês de abril, eles já começam a perguntar, a saber que a gente vai começar esses preparativos. Então, eles já têm ali na cabecinha deles esse cronograma de que a partir de abril só se fala em festa junina, né? Então, eles têm essa noção. É um evento, é um dos eventos que eles mais adoram pela
cultura mesmo da festa, de ter as comidinhas típicas, de ter a quadrilha dos andantes, deles poderem dançar essa quadrilha dos cadeirantes, dos andantes, a representação que isso traz para eles, né, da dança, das comidinhas, das brincadeiras, o aguardar por ganhar uma prenda, então eles aguardam muito para chegar à festa, para eles ganharem um relógio, um óculos, uma necessaire, um chapéu. É uma oportunidade deles estarem com a família, compartilharem esse momento de alegria ali com a família, com os pais, padrinhos, né, com os voluntários. Então, é um evento assim, tem uma importância muito grande para trazer essa socialização para eles. Eu gostaria de falar com a Angélica. Como voluntária, né? A gente ouviu a Rafaela, que é a coordenadora. Você, como voluntária nesse trabalho, como que você sente a expectativa deles? E também eu queria saber se essa festa é aberta ao público em geral. Então, como voluntária, já começa desde quando a gente começa a decorar a casa, né? A felicidade já começa ali. Então, eles começam a ajudar a gente vai lá cedinho, passa o dia inteiro com eles, eles ficam perguntando quando vai ser a festa, como que vai ser, se a gente vai levar nossos amigos, que normalmente a gente abre para pessoas que não são voluntárias da casa poder participar também. Então, a gente pode convidar irmão, mãe, pai, para poder participar do evento, porque como é uma festa muito grande, tem muita demanda para a gente fazer. Então, a gente tem que levar todos os assistidos para participar e fazer eles brincarem, participarem da dança. Então, é um evento grande e ele é corrido. Então, quanto mais pessoas, melhor. Inclusive, esse ano foi bastante gente. Nossa, a gente ficou muito feliz de ver tanta gente participando. E é uma felicidade enorme que eles sentem. Então, desde a hora que a gente vai lá para decorar, e é um prazer para a gente ficar desde manhã lá, decorando a casa o dia inteiro, colocando as bandeirinhas, os enfeites, e eles ficam em cima da gente o dia inteiro. Tia, posso te ajudar com isso? Eu vou pegar isso aqui para você. Então, é prazeroso para nós, como voluntários, poder participar disso por ver a alegria deles, né? É bem bacana. Rafaela, nesses 2 anos de pandemia, vocês fizeram marcaram a data, assim, de alguma maneira para eles? Porque, como você falou, eles ficam sempre cobrando, né? Eles adoram essa festa. E vocês conseguiram fazer alguma coisa assim, com número reduzido internamente? Conseguimos sim. Na realidade, né, nesse período de pandemia, né, 2020, 2021, a gente não chegou a cancelar nenhum evento, né? A festa junina, os natais, os eventos. Aconteceu que a gente fez só com a participação dos funcionários que já estavam aqui dentro, né? A gente que é funcionário, que já está aqui no dia a dia, a gente manteve esses eventos, mas só com essas participações e com reduções também. Então, ao invés, por exemplo, a festa junina, ao invés de descer todos os assistidos de uma vez, igual a gente faz, a gente foi descendo de grupinho em grupinho para não causar uma aglomeração muito grande. A gente contou ali só com os funcionários que já estão aqui no dia a dia, além do uso de máscara, claro, é o tempo todo, as precauções ali recomendadas, mas a gente não deixou de fazer, porque é uma marcação muito importante para eles, né? E eles já estavam ali sem a maior parte das atividades, sem saídas, sem poder ir para a família, sem poder passear, sem poder fazer as atividades com os voluntários. Então, cortar tudo isso assim já foi muito difícil para eles, né? Então, a gente fez o possível para manter essas aqui, principalmente esses eventos, né? Dessas maneiras adaptáveis. Muito bom, nós vamos continuar falando aqui sobre a festa junina nas casas André Luiz, na unidade de longa permanência, mas antes temos um convite para você que está sintonizado conosco, que é para você fazer parte do Clube Amigos da Boa Nova. Você pode também ser um colaborador aqui da FEAL, fazendo parte da nossa rede de amigos, que compartilha o bem ao planeta todo, através da internet, das ondas do rádio e da TV também. O nosso telefone é o 0800-12-018-38. Para você falar com os nossos colaboradores, você vai ter todas as informações e se tornar um sócio aqui também. Ou senão você pode acessar o site feal.colabore.org. Lá também tem todas as informações, você tira suas dúvidas e se torna um sócio pelo site, está aí na tela, feal.colabore.org.
www.colabore.org. A nossa gratidão sempre a todos os sócios que colaboram aqui, ajudam a manter o trabalho da FEAL, Fundação Espírita André Luiz, aqui no ar, né? Nós vamos sempre trazendo os ensinamentos de Jesus, as informações, né, os esclarecimentos da doutrina espírita pelas ondas, o rádio, da TV e da internet também. Então, a nossa gratidão, muita gratidão a todos que colaboram com o nosso trabalho. Hoje a gente está falando, então, sobre a festa junina. Queremos saber também de onde vêm os recursos para a decoração. Você pode falar um pouquinho sobre isso, sobre a importância das pessoas trabalharem nessa parte da decoração. Vamos começar, então, com a Angélica falando dessa parte. Angélica, você quer falar um pouquinho para nós? Claro. Muitas das coisas que a gente utiliza para decorar, a gente já tem algumas já antigas nas casas André Luiz mesmo, né? Que a gente reutiliza, mas também a gente trabalha bastante com doações, né? A Rafa faz uma divulgação, fala o que a gente vai precisar, se precisa de pipoca, essas coisas. E a gente, como voluntário, vai divulgando para os nossos amigos, pedindo essa ajuda para poder conseguir arrecadar esses pontos para poder fazer a festa, né? E, graças a Deus, todo ano a gente consegue arrecadar bastante coisa e consegue fazer essa festa ser uma festa incrível e muito feliz. Precisamos de todos os recursos, então, não só para decoração, como alimentação, muitas outras, né, em outras atividades também, né, Rafaela? Sim, sim. A gente faz a arrecadação dos insumos, né? A gente começa a arrecadar mais ou menos um mês e meio antes, a gente já dispara para os voluntários. Toda a listinha de insumos que a gente utiliza aqui é do preparo da alimentação dos assistidos, das comidinhas típicas que eles comem, então a gente já começa a arrecadar, e os voluntários que se empenham mesmo para conseguir trazer tudo, então divulga, compartilha com os amigos e trazem. E as doações que a gente recebe em dinheiro também, né? Esse ano a gente teve bastante parceiros, a gente conseguiu um valor muito bom de doação. A gente, com essas doações em dinheiro, a gente comprou todas as prendas que a gente precisava para a festa junina. E todas as prendas, assim, de bom material, de boa qualidade, exatamente do modelo, do que o paciente gosta, precisa. Então, a gente conseguiu atender essa demanda de uma forma, assim, 100%. Isso foi muito bom. Além das parcerias, né? Uma parceria que a gente tem já há muitos anos aqui na Festa Junina é com a empresa Náutica de cobertura de tendas. Então, eles fornecem as tendas também, que apoiam na cobertura do sol, né, para proteger um pouco ali os pacientes, para a gente ter alguns pontos de sombra. E aí, todo ano, eles fornecem essas tendas gratuitamente para a gente, além de outros parceiros, né, que apoiam e ajudam para que essa festa aconteça, né? Então, Rafaela, você está falando da festa, falou da alimentação, das prendas, porque os nossos queridos pacientes têm suas deficiências, né? Principalmente deficiência intelectual, e têm problemas na alimentação. Conta um pouquinho para nós, assim, por exemplo, ele pode comer uma canjica, que é mais durinho, um doce caseiro, como que vocês fazem? Tem que adaptar alguma coisa? E em relação aos brindes também, tem coisas que são perigosas para eles, né? Podem ingerir. Aí o ideal eu acho que é a doação financeira, porque vocês direcionam, né, para o que é necessário. Isso mesmo. A alimentação, ela é feita em todas as espessuras, né? Então, tem o paciente que ele come a comida sólida, aí tem o que come o semissólido, triturado, pastoso, até o que utiliza a dieta integral, né? Então, todas as alimentações, elas são feitas em todas essas espessuras. Então, eles podem comer a canjica, mas precisa triturar, precisa estar mais pastosa, o doce de abóbora, o cachorro quente, que é um dos lanchinhos que eles mais adoram também, né, o refrizinho. Então, tem assistido que não pode tomar o refri líquido, né, precisa ter ali um espessante para deixar ele um pouco mais grosso por conta dessa deglutição. Então, toda essa alimentação, ela é preparada e adaptada para que todos eles possam comer e sentir esse prazer aí de saborear uma comidinha típica de festa junina. Então, é tudo pensado e feito ali em todas essas consistências. E as prendas, é isso mesmo que você falou, a contribuição financeira, ela acaba ajudando para a gente comprar o material específico que pode adentrar nas unidades, né?
por exemplo, os meninos da unidade 1, eles gostam bastante de carrinho, mas o carrinho, ele não pode ser tão pequeno, ele não pode ter nenhuma pecinha de ferro, então ele tem que ser totalmente montado, ele também não pode desmontar com facilidade, de uma maneira que saia alguma pecinha, né? A boneca é a mesma coisa, ela não pode ser, por exemplo, uma Barbie que tem um sapatinho, porque é fácil de sair, de arrancar, então a gente precisa ter todos esses cuidados, né? Então, esse ano, como a gente recebeu essa doação, é bastante doação financeira, a gente conseguiu comprar ali bem especificado o que cada um pode, né, seguindo essas recomendações, porque às vezes acaba chegando bastante material que a gente não consegue ter utilidade, né. E qual que é a importância dos assistidos terem esses momentos de confraternização, na sua opinião, Angélica? Para mim, eu acho que é importante para eles porque eles sentem acolhidos pela gente, né. Por exemplo, quando a gente ficou muito tempo sem ver por conta da pandemia, eles sentem nossa falta. Então, quando a gente apareceu lá, parecia que foi ontem que eles tinham visto a gente. Então, eles, ai, tia, eu tava com saudade, porque você não veio mais ver a gente. Então, isso para eles sentem nossa falta como se a gente estivesse ali todo dia com eles, sabe? Então, é muito importante eles saberem que a gente vai estar ali, que a gente lembra deles, que a gente não esqueceu que eles estão ali, que a gente está indo visitar de novo. E principalmente nessa festa, foi muito importante para eles conseguirem ver nós novamente, né? Todos os voluntários reunidos. Que alguns estavam indo, né? E nem todos estavam conseguindo ir por conta da pandemia, por conta da saúde, essas coisas. E quando eles viram todos os voluntários novamente, eu acho que para eles foi incrível, né? Poder ver a gente de novo abraçar, brincar, dançar. Isso foi incrível. Muito legal. E a gente sabe que tem alegrias, tem desafios também em todas as caminhadas, né? Quais os maiores desafios que vocês podem enfrentar, assim, nesse trabalho voluntário? Olha, hoje eu, Angélica, como voluntária, eu não encontro tantos desafios assim mais não, né? Eu acho que no começo era mais de saber como lidar com cada um, né? Porque cada um tem o seu jeitinho especial, né? Tem uns que a gente não vai conseguir brincar, não vai conseguir interagir tanto. E eu acho que nós, como voluntários, a gente tem medo também de aceitação, deles não aceitarem a gente, de não querer brincar. Mas, no fundo, eles adoram, né? Quando a gente vai brincar com eles. Então, hoje eu acho que não tenho tantos desafios assim como voluntária, sabe? Por eu estar tanto tempo também já brincando com eles, não tenho tantos desafios. Mas eu acho que no começo é saber se eles vão aceitar a gente ou não, né? A gente fica com aquele receio. Será que ele vai gostar de brincar comigo? Será que ele está gostando de brincar aqui ou não? Acho que esses são os maiores desafios que a gente tem, né? E nessa pandemia, o nosso maior desafio foi ficar longe deles. Porque para a gente é muito importante. É como se fosse nossa família, né? Ficar longe de um pai, de uma mãe, de um filho. Então, para a gente doeu bastante de ficar esse tempo inteiro aí, de não poder ir lá nas casas André Luiz, né? Porque tem que se deixar, tem voluntário que vai todos os dias, né? Da semana, todo final de semana tá lá. E para a gente isso faz muita falta, ficar longe. Sabe? Essa saudade de não poder ir lá. Mas a gente entende, né? Porque conta da situação mundial que teve, mas foi pra gente, machucou bastante não poder ir na casa ver eles. Mas a gente acompanhava pelas redes sociais também, das casas do André Luiz, conseguia ver a fotinho deles, os vídeos, isso já alegrava um pouco nossos corações já. Foi uma pausa necessária, né? Sim. Muito bom. Tem algum critério, assim, qual que é o critério, né, para se tornar um voluntário também, como um setor... O seu setor, né, Rafaela, faz, assim, essa realização de captação de novos participantes? Como que é esse critério? Então, a gente tem 4 captações de novos voluntários no ano, né? Durante a pandemia também ficou suspensa essas captações. E o critério é ter acima de 18 anos, né? E disponibilidade para fazer o voluntariado ao menos uma vez ao mês. E quem tiver interesse, é só fazer a inscrição pelo site da Casas André Luiz, né? casasandreluiz.org.br. Vai preencher um formulário e a gente vai entrar em contato para fazer esse convite, né? Então, a gente precisa muito de voluntários. É o que movimenta todas as atividades aqui na ULP. E a gente estava falando de desafios, né? Para a gente do voluntariado, um dos maiores desafios foi fazer todas essas pessoas voltarem, né? Porque em 2 anos, muitas pessoas acabaram mudando suas rotinas, os seus compromissos, assumindo novas atividades.
e até mesmo por uma questão de saúde. Então, tem muitos voluntários que, por conta da idade, do receio ainda de voltar às atividades, né, a gente teve um índice bem grande também de voluntários que mudaram de cidade, acabaram indo para o interior no meio de tudo isso e não voltaram mais. Então, a gente perdeu bastante voluntário também nesse retorno, né? E aí a gente está trabalhando o possível para poder trazer novas pessoas para compor o nosso time, né, e agregar nessas atividades que a gente tanto precisa e que, né, impactam ali diretamente na qualidade de vida dos nossos assistidos. Então, o nosso desafio aí é recuperar essas pessoas e trazer cada vez mais, né, porque aqui, para quem não conhece, a gente tem uma unidade com quase 600 pacientes, né, e a gente precisa de muitos braços para atender todos, né. Exatamente, precisamos, né, da ajuda de todos eles. A gente só tem um minutinho, então deixa sua mensagem aos seguidores sobre a importância do voluntariado, Angélica. Pessoal, é muito importante ter bastante gente ajudando a gente, porque para eles é como se estivesse sendo uma pessoa nova na família, para poder brincar, para poder se divertir, para poder levar eles para participarem das festas. E não só para eles, eu acho que quem sai ganhando sempre mais é a gente, porque quando a gente chega naquele lugar, parece que a gente está em outro mundo ali. Então, assim, o amor que eles transmitem para a gente é único. Então, quem sai feliz ali é mais a gente do que eles. Para eles, é só uma pessoa que está ali para acolher e brincar novamente, mas você, como ser humano, você sai outra pessoa ali. Você consegue ver o mundo de outra forma. E com muito amor e se sentir muito acolhido também por eles. Só um sorriso que você tira de um assistido ali já ganha o dia, já muda seu dia ali. Então, vamos fazer parte aí do nosso time de voluntariado, que a gente precisa bastante aí de mais pessoas, quanto mais melhor, e é isso, vamos encher esse mundo de amor aqui, galera. É isso aí, já deixou o seu recado, a gente não tem mais tempo, então obrigada, Angélica, por ter participado, parabéns pelo seu trabalho, sucesso para você. Obrigada, Rafaela, muito obrigada mais uma vez, né, você está sempre aqui conosco, parabéns aí também, sucesso. Obrigada, gente. Muito bom, nós vamos agradecer ao Rogério, a Regina, a Thaís, a todo mundo que está aqui na equipe da FEAL e a você na sintonia também. Estaremos de volta no próximo Quem Somos Nós, eu, Vanessa Cavalcante, junto com a senhora Vanderly Batista. Até lá, senhora Vanderly. Com certeza, até lá. Um grande abraço a todos, obrigada, meninas, e continuem sempre em frente. Você acompanhou Quem Somos Nós?